os pais, os responsáveis que estão aqui para prestigiar esse momento lindo que as crianças prepararam. Foi pouco tempo, a gente não teve tempo assim hábil, né, para preparo, foi muito corrido, mas eu louvo a Deus porque eles se empenharam, se esmeraram e com a ajuda de vocês eles estão aqui para apresentar uma mensagem, amém, a verdadeira Páscoa. E aproveitando, né, que a gente está aqui na casa do Pai, né, Páscoa e tal, eu queria compartilhar com vocês uma palavra, justamente para essa recompensa que eles vão dar para vocês agora em nome de Jesus. Está em Efésios, capítulo 6, versículo 4. Pais, não tratem os seus filhos de um jeito que faça com que eles fiquem irritados. Pelo contrário, vocês devem criá-los com a disciplina e os ensinamentos cristãos. E em nome de Jesus eu parabenizo cada responsável, cada pai, cada pessoa que está envolvida nesse projeto, os professores e as crianças. Porque nós estamos fazendo o que é unidade cristã. Nós estamos pregando a Cristo. E é para isso que nós fomos chamados. Obrigada. Amém. Yeah.
mundo. Deus enviou seu filho Jesus para nos salvar. É isso mesmo, ele morreu na cruz para pagar nossas dívidas. Quem acredita em Jesus recebe o perdão. É isso mesmo, amiga. Mas a história de Jesus não termina na cruz. Depois de 3 dias, o Salvador voltou a viver. Jesus ressuscitou para quem tenha vida, é para quem viver com ele para sempre. Quem acredita nisso tem uma verdadeira Páscoa. Uma feliz Páscoa com Jesus. Thank you.
Lucas 24, podem ficar assentados, eu vou fazer a leitura objetiva. Depois João, capítulo 20, versículo 18, apenas esses dois. No primeiro dia da semana, ou seja, no domingo de manhã, bem cedo, as mulheres levaram ao sepulcro as especiarias aromáticas que haviam preparado. Encontraram removida a pedra do sepulcro, mas quando entraram, não encontraram o corpo do Senhor Jesus. Ficaram perplexas, sem saber o que fazer. De repente, dois homens com roupas que brilhavam como a luz do sol colocaram-se ao lado dela. Amedrontadas, as mulheres baixaram o rosto para o chão e os homens lhe disseram: o que vocês estão procurando entre os mortos aquele que vive? Ele não está aqui, ressuscitou. Lembre-se do que ele lhes disse, quando ainda estava com vocês na Galiléia. É necessário que o Filho do Homem seja entregue nas mãos de homens pecadores, seja crucificado e ressuscite no terceiro dia. Agora vá a João, capítulo 20, o versículo 18 apenas. João 20, 18. Maria Madalena foi e anunciou aos discípulos: eu vi o Senhor, e contou o que ele lhe dissera. Senhor, ajuda-nos nesta hora, nessa rápida meditação, que a tua palavra possa encontrar lugar em cada coração aqui nesta manhã. Obrigado por essa apresentação tão linda das crianças, que nesta manhã já anunciaram a verdadeira mensagem da Páscoa, que Jesus morreu e ressuscitou por nós. Nós te agradecemos pela vida de cada criança, pela vida de cada pai, de cada mãe, de cada responsável que trouxe a sua criança aqui para ensaiar. E nós queremos te agradecer pela vida da nossa irmã Adriana e de todas as demais irmãs que ajudaram, da irmã Mônica Copa, que está à frente desse trabalho, e todas as suas assessoras, implementadoras, professores. Nós te agradecemos pela vida deles, pois eles são preciosos para nós, e eu sei que muito mais são preciosos para o Senhor. Abençoa seus familiares, seus lares, em nome de Jesus. Amém. Amados, dizem por aí que os ovos de Páscoa representam a ressurreição, talvez como símbolo de nascimento, de renascimento, mas é tudo balela. Na verdade, isto é comércio. Ovos, bombons, até a tão famigerada canjica, tudo comércio. Até o bacalhauzinho. E se não deu com bacalhau, aquela turbinazinha, não é? Ou aquela sardinhazinha. Tem gente que faz bolo de sardinha, né, de bacalhau, bolinho de sardinha. Ou então faz salada de bacalhau, que é mais batatalhau. Porque o que tem de batata, o bacalhau só o cheirinho. A gente sabe que isso tudo está relacionado ao comércio. Mas hoje é domingo da ressurreição. Amém? Eu aprendo algumas lições aqui sobre algumas características desse dia. E é isso que eu queria compartilhar com os irmãos. No versículo 1, diz: no primeiro dia da semana, no domingo, de manhã, bem cedo, as mulheres levaram ao sepulcro as especiarias aromáticas que haviam preparado para tratar o corpo de Jesus. Porque era costume dos judeus preparar o corpo, tratar o corpo. E elas foram cumprir esse ritual no terceiro dia, bem cedinho. Abriram mão do descanso, segundo análise de alguns comentaristas, quase que de madrugada ainda, bem cedinho. Isso já nos dá uma primeira lição, que não é a que eu vou começar a enumerar aqui, mas me veio
quando eu estava prestes a entrar aqui na hora do culto e eu dei mais uma olhadinha no texto, isso me saltou os olhos, de que para cuidar do corpo do Senhor, que representa, é representado hoje a igreja, é preciso abrir mão de algumas coisas e levantar bem cedinho. É preciso fazer um esforço. É preciso renunciar muitas vezes à cama e vir. É preciso muitas vezes renunciar ao conforto do lar e fazer a obra de Deus. É de repente sair numa quarta-feira cansado do trabalho e ir lá para a Quarta União, correndo risco lá, mas fazer a obra de Deus. É vir a quinta-feira aqui. É durante a Semana Santa, que ocorre uma vez no ano, deixar a canjica esfriando um pouquinho e vir na sexta-feira da paixão para cultuar o Senhor aqui na igreja. No sábado fazer a mesma coisa e no domingo estar na casa do Senhor. Mas a primeira lição que eu queria destacar aqui é que o domingo da ressurreição é dia de trazer algo especial para Deus. Elas levaram especiarias aromáticas. Não era qualquer coisa, o nome já diz, eram especiarias. Coisas especiais. No domingo da ressurreição é dia de trazer coisas especiais para a casa do Senhor. É dia de trazer coisas especiais para Jesus, porque elas foram para cuidar de Jesus, do corpo de Jesus. Na mente delas, elas estavam indo para cuidar de Jesus. Na verdade, elas iriam cuidar do corpo do Senhor. Como é que hoje nós podemos, no domingo de ressurreição, trazermos algo especial para Jesus? É se nós colocarmos no nosso coração e na nossa mente o desejo de trazermos sempre algo especial para o corpo do Senhor. O corpo do Senhor é a igreja. Quando você traz algo especial para a igreja, para o culto, você está oferecendo esse algo para Deus. O que que você trouxe? Diz o texto: e elas haviam preparado. Deu trabalho. Não foi uma coisa que elas passaram, compraram e pegaram pronto. Elas prepararam aquelas ervas aromáticas, aqueles perfumes, aquelas especiarias. Elas prepararam. Você preparou alguma coisa para oferecer ao Senhor hoje, no domingo da ressurreição? O que que eu preparei? O que que você preparou? Será que você preparou o seu coração para cultuar a Jesus? Será que você preparou a sua mente? O que você preparou? Ou você veio para, como diz o pastor de Aporto de manhã na mensagem, somente para cumprir tabela? Não, nós não viemos para cumprir tabela. Nós viemos oferecer algo de especial a Jesus. E não existe algo mais especial para Ele do que o seu coração. Você precisa aprender que para vir para a casa de Deus e o seu culto ser aceito, você precisa preparar o seu coração para cultuar a Deus. Você precisa preparar o seu espírito para cultuar a Deus. Você precisa preparar a sua alma para cultuar a Deus. Não venha de qualquer maneira para a casa do Senhor. Não, pastor, não venha, porque é a melhor roupa. Amém. Mas eu estou falando do teu interior. Não venha de qualquer forma. Venha com o seu coração para adorar a Deus. Venha com a sua mente voltada para o Senhor. Domingo da ressurreição é dia de trazer algo especial para a igreja. É dia de trazer algo especial para Jesus. Eu queria que você dissesse isso para quem está do seu lado. Domingo da ressurreição é dia de trazer algo especial. Elas não levaram qualquer coisa. Elas levaram o especial. E você logo mais, se você não trouxe agora de manhã, você traga especialistas, mas que você venha, que você esteja presente. 2, versículo 2: encontraram removida a pedra do sepulcro. O domingo da ressurreição é dia de trazer algo especial para Jesus, para o corpo que é a igreja, mas também é dia de remover algumas pedras da nossa existência. A pedra que foi lacrada, o sepulcro, a pedra que lacrou o sepulcro, estava indicando: acabou,
Acabou a história. Fim de papo. Acabou a história do homem chamado Jesus. A pedra significa o ponto final. Só que com Deus, Ele é capaz de transformar o ponto final em vírgula. Amém. E continua a história. Amém. Se você veio aqui nesta manhã pensando que houve um ponto final nos teus sonhos, ponto final no teu ministério, ponto final na tua vocação, ponto final na tua existência, ponto final na tua família, ponto final na tua vida, ponto final, não, Jesus vai botar uma vírgula e vai continuar. Nada de ponto final. É Ele que diz quando vai ser o ponto final. E o ponto final, para muitos, para nós, é o começo da melhor parte. Porque estaremos com Ele no céu. E lá não haverá sofrimento. A pedra significa acabou. Mas o poder da ressurreição de Jesus removeu a pedra. Quando Jesus foi ressuscitar Lázaro, Ele disse para as pessoas: tirai a pedra. Sabe por quê? Porque na ressurreição dele, o poder de Deus retirou a pedra. Mas para ressuscitar os nossos sonhos, os nossos projetos, o nosso ministério nesta manhã, é preciso que nós, cada um de nós, remova a sua pedra. Amém. Mas eu não tenho força debaixo da palavra de Jesus. Quando Jesus falou, tirai a pedra, o pessoal foi lá e tirou. Nesta manhã, Ele está dizendo, tire a pedra. Tire a pedra que está pesando a tua existência. O domingo da ressurreição é um dia de remover algumas pedras para que os teus sonhos possam ressuscitar, para que o teu ministério possa ressuscitar, para que a tua vida possa ressuscitar, para que você, como crente, ressurja nesta manhã. Quem sabe você tem vivido como um morto espiritual. Nesta manhã é manhã de ressurreição. A pedra vai ser removida e você vai sair. E você vai sair de dentro dela. Vai sair de dentro do sepulcro da angústia. De dentro do sepulcro da depressão. De dentro do sepulcro do desespero. De dentro do sepulcro da inquietação. Da frieza espiritual. Da inércia. Nesta manhã é manhã de ressurreição. Mas você tem que tirar a pedra. Tira a pedra, está pesando. A pedra está pesando, meu querido. Remova essa pedra, a pedra da angústia, a pedra da tristeza, a pedra da mágoa. Retira nesta manhã, em nome de Jesus. Amém. Ele te dá forças. Terceiro, versículo 3 é a parte A do 4. Mas quando entraram, não encontraram o corpo do Senhor Jesus. Ficaram perplexos. Pela manhã a gente viu que está faltando isso na igreja, perplexidade. Falta isso nas pessoas olharem para ver o que Deus está fazendo na nossa vida e ficarem perplexas. Elas ficaram perplexas, assustadas, sem saber o que fazer. No domingo da ressurreição é dia de trazer algo especial para Jesus e para a igreja, é dia de remover algumas pedras da nossa existência, mas é também dia de encontrar algo melhor do que o que viemos buscar. Amém? Elas foram buscar um corpo morto para cuidar. Encontraram um túmulo vazio, porque ele estava aqui. Eu não sei o que, que você veio buscar nesta manhã, mas o domingo da ressurreição é dia especial de você encontrar algo melhor do que aquilo que você veio buscar. Se você veio buscar uma bênção, vai encontrar duas. Se você veio buscar uma vitória, vai encontrar três. É tempo de buscar algo melhor do que o que você veio. Aplauda o Senhor que Ele merece. Só Ele é capaz de te dar algo melhor do que o que você veio buscar. Melhor. Elas foram encontrar o corpo e encontraram o sepulcro vazio. Encontraram a maior e melhor notícia de todos os tempos. O que você veio buscar nesta manhã? Sabe, o que você vem buscar é muito bom, mas Deus ainda tem algo melhor para você. Deus tem algo melhor. 4. Versículo 4, a parte B. De repente, dois homens com roupas que brilhavam como a luz do sol colocaram-se ao lado deles.
O domingo da ressurreição é dia de trazer algo especial, é dia de remover as pedras, é dia de encontrar algo melhor do que o que você veio buscar, mas é também um dia de repente encontrar-se com o sobrenatural. Aleluia! Dois varões que brilhavam como o sol se colocaram ao lado delas. Nesta manhã de ressurreição, de repente, Deus quer que você se encontre com algo sobrenatural. Você acredita que algo sobrenatural está acontecendo na sua vida? Você acredita que algo sobrenatural está acontecendo nesta manhã? Deus tem para você no campo do sobrenatural. Elas acharam que iam encontrar tudo natural. Um corpo dentro do sepulcro, os soldados teriam que remover a pedra, que era muito pesada, mas elas só encontraram o sobrenatural. A pedra removida sem ninguém lhe remover, humanamente falando. O sepulcro vazio. Anjos. Amados, espere sempre mais do que aquilo que você veio buscar. Espere sobrenatural de Deus. Você não veio a um lugar natural. Diga para quem está do seu lado. Você não veio a um lugar natural. Você veio a um lugar sobrenatural. Aleluia. Glória a Deus. Eu creio que ele está aqui nesta manhã. Aleluia. Cinco. São seis, já está terminando. Versículos 5 a 7. Amedrontadas as mulheres baixaram o rosto para o chão e os homens disseram: o que vocês estão procurando entre os mortos? Aquele que vive, ele não está aqui, ele ressuscitou. Lembre-se do que ele lhes disse quando ainda estava com vocês na Galiléia. É necessário que o Filho do Homem seja entregue nas mãos de homens pecadores, seja crucificado e ressuscite no terceiro dia. O domingo da ressurreição é dia de trazer algo especial, é dia de remover algumas pedras, é dia de encontrar algo melhor do que vem buscar, é dia de repente encontrar-se com o sobrenatural. Em quinto lugar, é dia de ouvir a melhor notícia de todas: Jesus ressuscitou. Esta é a melhor notícia. Se você veio hoje achando que você ouviria notícias ruins, você se enganou. Lendo engano, você veio nesta manhã para ouvir a melhor notícia de todos os tempos. A melhor notícia de todos os tempos. A melhor notícia de todos os tempos. Jesus ressuscitou. A glória se acha. A dor se acha calma, Deus estava lá para cobrir a melhor notícia de todos os tempos. A Record se acha maravilhosa, mas não estava lá. O jornal Dia não estava lá. Não estava lá. A Rede TV, a CNT, não estava lá. A CNN, que se julga a melhor televisão de notícia política do mundo, não estava lá para fazer a cobertura da maior notícia de todos os tempos. Jesus ressuscitou. Aleluia. Foi a melhor notícia. Domingo da ressurreição. Repete comigo. Domingo da ressurreição. É dia de ouvir boas notícias. Não é dia de lamentar. Não é dia de choramingar. Não é dia de reclamar. É dia de falar boas notícias. Aleluia. Aleluia. Louvado seja o nome do Senhor. Para terminar. Versículo, capítulo 20 de João, versículo 18. E Maria Madalena foi e anunciou aos discípulos: eu vi o Senhor, e contou o que ele lhe dissera. O domingo da ressurreição é dia especial, porque é dia de trazer algo especial. É dia de remover algumas pedras, é dia de encontrar algo melhor do que você veio buscar.
É dia de repente encontrar-se com o sobrenatural. É dia de ouvir a melhor notícia de todos. Jesus ressuscitou. Mas é também, finalizando essa minha palavra, dia de ver e encontrar-se com Jesus. O Cristo ressurreto apareceu para Maria Madalena. Talvez aquela que o pessoal achasse que dos seguidores era mais indigna. Mas ela estava lá cedinho de manhã. Quem busca o Senhor cedinho, acaba encontrando ele. Batei e abri-se-vos-á. Buscai e achareis. Aquele que pede, receberá. E que busca, encontra. Aquele que bate, a porta é aberta. Esta manhã, você veio ver e buscar a Jesus. Você veio ver e encontrar-se com Ele. Quem sabe nessa manhã você se sente uma Maria Madalena. Ou acha que pensam que você é uma Maria Madalena. Se Jesus tiver que ressuscitar e aparecer, vai aparecer com o Pedrão. Em primeiro lugar. Vai aparecer com o Tiagão. Com o André. Então, um dos 12. Ou dos 11, já que Judas já era. Mas o mais lindo é que Jesus ainda e sempre terá a capacidade de nos surpreender. De repente você vai saber que ele se encontrou com alguém que você menos espera. Se você menos espera que é você, quem sabe não é você. Embora do quanto você se sinta pecador, ele morreu por mim e por você. E ele quer se encontrar com você. Se você quer ter um encontro com ele, fique em pé, pastor. Fazer como ela caía aos seus pés.
cantarmos uns com os outros. Vemos uns aos outros. Mas antes disso, nós viemos a igreja hoje para ouvir o Senhor Jesus. Coração, porque você vai estar se renovando nesta manhã da presença. Mas
vai estar aqui. Você já vai estar falando, ó, Jesus está aqui. Ele vai estar lá da minha igreja logo mais. Você não quer ver? Ele vai estar. Maria Madalena foi e falou e anunciou e não se calou. Domingo da ressurreição é o domingo para não se calar, mas para falar. Coloque a mão no seu coração para falar de Deus. Meu Deus, obrigado. Nós aprendemos o verdadeiro sentido da paz. Cristo é a nossa paz. Nós aprendemos desta vida o que viemos fazer na igreja não é simplesmente cumprir com uma agenda, mas é vir e mover sobre ela, é vir e ser mudado, ser tocado e sair diferente, encontrar-se com Jesus. Cada culto é um encontro com Jesus. Um encontro com Jesus jamais pode ser banalizado, porque é um encontro muito especial. Nesta manhã eu me encontrei contigo. Eu sei que muitos aqui se encontraram com Jesus. Estão com a mão no coração. Que nós saímos renovados nesse momento. Porque afinal de contas, é uma manhã de boas notícias. Os problemas continuam, as dúvidas. Mas hoje é dia de boas notícias. Amém. E nós não vamos deixar que nada rompa esta grande notícia do nosso coração. Nós vamos falar aos outros que ainda não sabem dessa boa notícia. Nos dê uma tarde com a tua presença. Um domingo abençoado. Um almoço abençoado. E logo mais possamos estar aqui.